Como se inscrever na Create Career College? Create Career College é uma instituição registrada como instituição de ensino designada no Canadá. Quando você atender aos requisitos de qualificação, poderá prosseguir para a primeira etapa. O objetivo principal do exame de admissão de inglês da CCC é avaliar a proficiência básica dos alunos no idioma inglês. O exame consiste em sessões de leitura e redação. Normalmente, o exame inteiro pode ser concluído em 15 a 25 minutos. Você terá tempo suficiente para terminar dentro do limite de tempo determinado. No dia útil seguinte, um conselheiro estudantil do Departamento de Admissões da CCC enviará um e-mail para confirmar os resultados do exame e fornecer um link de inscrição. Registro. Se você deseja ingressar no CCC, você precisará fornecer informações básicas como nome, data de nascimento e outros detalhes necessários. Além disso, será necessário fazer o upload de documentos, incluindo uma cópia do passaporte e a qualificação educacional mais alta. Em seguida, você receberá uma carta de aceitação condicional da escola por e-mail. Essa carta descreverá informações importantes sobre o processo de inscrição, os direitos do aluno e outros detalhes relevantes. A taxa de matrícula do primeiro período é um valor fixo. Recomendamos o uso da página de pagamento seguro com cartão de crédito, fornecido para uma transação segura e sem complicações. Alternativamente, a transferência eletrônica também é aceita. Para obter mais detalhes, consulte seu conselheiro estudantil. Depois de receber o contrato do curso, você precisa assiná-lo e devolver a cópia assinada por e-mail. Isso significa que você está oficialmente matriculado como aluno da CCC, com a garantia de estar protegido pelo Ministério da Educação do Canadá e pela escola. Por fim, você receberá uma carta de aceitação oficial assinada pela escola, permitindo que você solicite formalmente um visto de estudante e uma permissão de trabalho cooperativo. Se tiver mais perguntas sobre admissões ou cursos, sinta-se à vontade para entrar em contato com o Departamento de Admissões. A escola oferece canais oficiais para anunciar regularmente informações oficiais, depoimentos de alunos e oportunidades de emprego locais. Siga-nos agora para manter-se atualizado e saber mais.